Boa noite, molecada. Eu tava meio sumido, mas tava passando o final de semana na casa dos meus pais e a internet lá não é aquelas coisas, né? Como é que foi o final de semana de vocês? Foi bom? O que que vocês fizeram de bom? Eu vou postar algumas coisas aqui do que eu fiz. Porque meu final de semana foi bom, graças a Deus. Molecada, se liga nessa obra de arte aqui, mano, que a Hit Roca mandou pra gente, mano. Mandou uns 20 desse aqui, deve estar uns perdidos aí, molecada, mas esqueci de fazer os store, mas agora tá aqui, mano. Hit Roca, que empresário de rocha aí, mano, ó. Só rocha pancada, hein. Valeu, Hit Roca, é nóis. We'll be right back.